bom dia, boa tarde e boa noite. Tá gravando já? Tira, mano. Já. E aí, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite aí pra vocês. Como é que vocês estão? Nós estamos chique bacanizados, né, Via? Hoje quem tá gravando é a patroa, mas eu. Galera, peço a vocês deixarem seu like aí, se inscreva no canal, compartilha pra nós e bota o canalzão Paulo Jacaré aí pra decolar, que já tá com 4 anos e esse avião vai pelejando. O avião, velho, não decola nem de jeito nenhum, macho. Tá com os pneus tudo seco. Galerinha, falar um pouco dos comentários aqui hoje. Muita gente aí fala nos comentários que eu desista, pare de mexer no jacaré, que eu não invista dinheiro no jacaré. Galera, esse caminhão é um caminhão que tudo que eu tenho hoje é agradecendo a ele. Tudo que eu comecei em cima dele. E eu tenho um carinho muito grande por esse caminhão, certo? E tudo que eu boto nele, pra mim, não é perda de dinheiro, é um investimento. Muita gente aconselha botar, abandonar esse carro e investir o dinheiro nesse aqui. Mas, pessoal, eu tenho esse aqui hoje. Por que quem foi que me deu, meu filho? Jacaré. O jacaré que deu esse carro aqui pra mim, certo? Aí por que eu tenho esse e eu vou abandonar esse? Não pode. Infelizmente eu não tenho condições de investir mais. Se eu tivesse condições eu ia investir. Eu ia botar roda de alumínio, ia botar eixo de ônibus, tanque de inox, fazer a pintura. E ia deixar esse caminhão a cor mais linda do mundo. Mas infelizmente a gente não tem condições. A gente vai pintar a cabine. Mas assim, vai pegar o carro. Tô falando, você tá mexendo a 12, não? Eu vou pintar a cabine do jeito que a gente faz aqui, do jeito caseiro, do jeito que dá pra gente fazer aí sem gastar muito. E vamos ajeitar o bichinho. O bichinho é o mascote do canal. Tá pra rodar. Galera, e outra coisa, esse motor tava totalmente fora de ponto. O motor estava fora de ponto total. Tive que desmontar o motor todo. Chega pra cá. Vai pra ali. Isso, aqui é melhor para você gravar. Tive que desmontar o motor todo. Para poder sincronizar o motor. Certo? Vou tentar explicar para vocês aqui de um jeito que vocês consigam entender. Ó, o motor ele é sincronizado. Ele sincroniza o virabrequim, comando de válvula e a bomba injetora, certo? Aqui é uma engrenagem intermediária que ela toca, o virabrequim toca ela e ela toca essas duas engrenagens. Ela é uma intermediária que a gente chama. Essa aqui do compressor, ela não tem ponto. Ela não necessita de ponto. Você vai dar problema no seu compressor de ar, vamos dizer. Deu problema no compressor de ar do seu carro. Você pode tirar ele aqui em casa mesmo, aí na frente da sua casa. Você pode tirar e botar um novo. Vamos dizer que você comprou um novo. Tira e bota. Certo? Aí o que acontece? Aqui você tem que sincronizar. O ponto do virabrequim, o ponto do comando e o ponto da bomba injetora. Certo? Para você chegar nesse ponto aqui, ó. Mostra aqui mais perto para eles verem. Ó. Tá vendo aqui essa bolinha? Dá o zoom aqui. Dá o zoom aí. Pronto. Tá vendo essa bolinha aqui, ó? O dente tá dentro da... As bolinhas estão encontradas. Ó aqui. Ó aqui. Entendeu? Tá sincronizado o motor aqui, ó.
Tá entendendo? Você tem que fazer a sincronização de acordo com o fabricante pede, para você poder fazer a sincronização perfeita. Eu, antes de eu sincronizar o motor, eu rodei lá o Vila Brequim, né? Eu não, a patroa rodou o Vila Brequim lá pra mim e eu fiquei olhando aqui. Não, tava totalmente fora, totalmente fora. Não pegava nunca o motor. Por isso que eu tive que tirar fora. Certo? Aí agora aqui, o que nós vamos fazer? Nós vamos terminar de fazer a montagem aqui e vocês vão acompanhar com nós aí. Aqui tem uma arruela de bronze, ó. Tem uma arruelinha de bronze. Essa cavidade aqui é sempre pra dentro. Aqui, ó. Certo? Você pegar aqui, irmão, faixa um pouquinho aí. Ai, Paulo, esse motor ele é um motor muito fácil de mexer. Isso aí é muito fácil. Meu irmão, parabéns que você sabe mexer. Você sabe trabalhar. Mas tem gente que não sabe, né, cara? Tem gente que quer aprender. E o meu canal eu faço para a galera aprender. Tento explicar. Mas às vezes muita gente fala no YouTube aí que não compensa você ensinar, porque a galera às vezes não valoriza o que a gente tá passando. Às vezes a pessoa não se inscreve, a pessoa não dá um like, a pessoa não ajuda ao canal trazer mais conteúdos. É o que eu digo a vocês. Às vezes eu fico pedindo like, fico pedindo para se inscrever, fico pedindo, mas o canal não decola, o canal não alavanca. Porque, galera, querendo ou não, isso aqui, às vezes eu tiro dinheiro do bolso para fazer um conteúdo para vocês, porque eu gosto de botar vídeo todo dia, né, filha? Videozinho todo dia pra galera assistir aí, que tem gente que gosta, tem gente que admira o canal Paulo Jacaré. E às vezes a gente se esforça aqui, a gente se esforça, porque vocês não vê os bastidores do canal. A gente se esforça, a gente se preocupa de fazer conteúdo, entendeu? Quando eu comprei esse motor, na intenção de fazer vídeo no canal. Pronto. Aqui está sincronizado. Estou sabendo que está sincronizado. Só que aqui eu não vou apertar mais, viu, pessoal? Aí está sincronizado, está certinho. Não tem como fugir Tá tudo travado, ó. Tudo travado. Não tem como fugir. Não tem como fugir. Já olhei se tinha dente quebrado, não tem. Tá tudo ok. Tudo ok. Certo? A folga da bomba de óleo, ó. Você quando for botar a bomba de óleo aí, você tem que olhar essa folga aqui, ó. É uma dicasinha que eu dou pra vocês aí, ó. Tem que ter folga, ó. Ó. Entendeu? Ela não pode trabalhar arrochada. Se você vai trabalhar arrochada, ela vai quebrar as engrenagens, certo? Ou vai roncar trem de engrenagem aqui. Certo, pessoal? Aí eu peço a vocês que deixem seu like aí, se inscrevam, compartilha. O canal aí já tá com mais de 4 anos. Estamos tentando chegar ainda a 10 mil inscritos. Fico muito feliz aí. Teve muita gente aí que se inscreveu no canal, ajudando o canal aí a mais longe. Pronto. Agora o que nós vamos fazer aqui? Vamos travar. Ó.
Aí tem o outro lado. Agarra o outro lado. Aqui agora, eu tô sabendo como é que tá o ponto. Pronto, agora aqui o que vamos fazer? Nós vamos fazer esse fechamento aqui, passar silicone aqui e pegar a tampa e encaixar aqui. Depois a gente vai voltar aí com mais gravações para vocês. Beleza, pessoal? Vira aí, funcionou, botamos no ponto, motor ficou chique, bacanizado. Eu vou tirar isso aqui do ouvido porque a zoada aqui é bruta, doido. Você tá doido. Agora a gente fez o que? A gente funcionou sem a grade, para a gente poder conferir se estava certo. Agora eu vou examinar, o que eu vou examinar aqui agora? Regulação de válvula, de novo, vou repassar as válvulas para ver se a válvula tá certinha, se tá com regulação certa. Tô pensando de botar escape com 75. Eu botei escape aqui no Jacaré com 70, igual eu botei no Dozão. Mas aqui eu tô pensando em botar com 75 e 25 a admissão, certo? Agora a gente vai montar aí, daqui a pouco a gente volta. Acompanha com nós. E aí, rapaziada, voltamos aí às gravações normais. Mais um takezinho aí pra galera do canal Paulo do Jacaré. Galera, ó, montado, finalizado. Vocês já viram funcionando aí. E já foi montada aqui a parte da frente do motor. E compramos umas coisas aí pro motor, pessoal. Hoje aí, porque esse terceiro cilindro, meu amigo, tava me dando trabalho, viu? Esse bico, né? O bico injetor. Aí compramos o caninho novo, ó. Compramos o caninho novo aí, ó. Do bico, certo? Esse douradinho. É, esse novinho aqui, ó. Compramos o caninho novo. Galera, R$50 um cano de bico. R$50. Paulo, mas tu tá achando caro? Não, eu tô achando barato. Vocês sabem aí, eu não sei porque eu nunca tive, não posso dizer. Certo que isso aqui é um caminhão atrasado, né? Como muita gente chama ele um caminhão que não, todo mundo acha que não compensa. Isso aqui já é, como é que eu posso dizer? Já é coisa de colecionador isso aqui já. Isso aqui não passou o tempo dele, certo? E hoje um bico injetor do FH aí, do NH ou do caminhão mais novo aí, é um absurdo de caro, né? E um caninho de bico num carro desse, R$50. E praticamente ele estando afiadinho, faz o mesmo serviço que um novo. Aqui, ó, se eu quiser pegar, botar esse motor, tirar esse motor fora e botar um motor de 113, interculado, caixa 8 marchas. Quem manda é o bolso. Quem manda é isso aqui, ó. É o bolso aqui, ó. É quem manda. Vai para qualquer canto do Brasil um caminhão desse. Qualquer canto do Brasil. Agora depende do dono. Se o dono for um cara que tenha para gastar, quem vai é ele, puxando carreta. Se engatar como já falaram nos meus vídeos aí, engatar uma carreta 2 eixos nesse carro. É doido, fica um avião. E um truque, como aí. Muita gente aí tem truque, um jacaré desse num truque. Caminhão andando com
17 mil quilos. Esse jacaré aqui, eu já cansei de andar com 30 na carreta, 30 só de carga. E vem que vem. Imagina com 17. É carro sobrando, certo? Galera, agora o que está faltando aqui? A gente já melhorou aqui o funcionamento dele. Já demos mais uma afiadinha. A questão ontem de ele estourar a tampa, eu tô achando que foi o compressor. Por que, Paulo? Tu tá achando que foi o compressor? Porque aquela válvula ali, mostra ali, irmão. Aquela válvula ali, ó. Aquela válvula ali, que tá meu dedo ali, que tá o pano ali, ó. Está ela ali no meu dedo, ó. Aquela válvula ali, ela que é responsável por descarga de ar. Quando o balão chega em 8 kg no painel, ela... a mesma que tem no dosão, certo? E para falar a verdade, aquela que tá lá no dosão era desse carro aqui. Eu tirei desse carro aqui e botei no dosão, certo? E agora eu vou ter que comprar uma para ele. Essa linha parece que não tá prestando. Quando eu funcionei, ela não tá boa. Ela trancou o ar. Ela trancou o ar. Quando ela trancou o ar foi para dentro do motor. Aí pegou pressão e estourou a tampa aqui. Entendeu? Aí eu vou ter que tirar ela amanhã aí pra gente ver. E eu vou funcionar ele aqui agora para vocês verem, pessoal. Para muita gente aí ver que um carro desse não depende de ano, depende de dono, certo? Depende de dono. Que não, muita gente me aconselhou até parar e investir no 112, mas eu não quero investir no 112, eu gosto de investir nos dois. Dá uma pausa aqui para ligar a mangueira, aí vamos funcionar ele. Galera, botar aqui um abafador aqui nos ouvidos, porque o bicho aqui ronca bonito, viu? Ronca alto. Aí eu vou dar a partida aqui para vocês verem. Filma lá que tá derramando água lá, ó. Certo? É só fazendo xixi. É só para a água resfriar o motor para ele poder ficar mais tempo ligado, certo? A água vai esquentando e vai derramando e vai circulando, beleza? Dá uma partidazinha aqui de fora. Chega pra cá, ó, dá a partida dele aqui de fora. Presta atenção.
Certo, pessoal? Aí você já vira aí funcionando, graças a Deus, ajeitando, só fora de ponto. Chique bacanizado. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Um jaco. Os 2 filtros para botar nele. 2 filtros novos. Esses filtros aqui é aqueles filtros de refil. Só que o melhor filtro, depois eu vou botar desses aqui, ó. Mostra aqui, moço. Esses filtros aqui, ó, em jacaré, ó. Esses filtros aqui é melhor, entendeu? Porque esses aqui é muito antigo, isso aqui é coisa pré-histórica. R$25 cada filtro desse, R$50. E uma coisa também que deixa muita nega aí inexperiente do prego, ó. Essas moças aqui. Que é isso aí? Hã? Que é isso aí? Isso aqui é a válvula de reguladora de pressão da bomba injetora. Tá quantos minutos esse vídeo? 9. 9 minutos. Galerinha, eu vou fazer o seguinte, no próximo vídeo eu vou falar sobre essa válvula. O que é que acontece com essa válvula aqui? Beleza? Para quem já sabe, parabéns. Mas para quem não sabe, tá começando a profissão agora, eu mesmo já, muito tempos atrás, eu já tive problema com essa moça aqui, ó. Hoje eu não tenho mais problema porque já peguei o macete. Como muita gente diz aí, o macete, né? Peguei o macete. Mas para quem não tem um macete, às vezes, até para quem tem um macete, essa moça aqui, ela atrapalha. Vou dar só uma prévia. Essa válvula aqui foi que eu comprei hoje, ó. Ó como é que ela é dentro aí, ó. Dá pra ver? Uhum. E olha essa aqui. Dá pra ver? Tá. Pronto. Galerinha, vou falar dessa moça aqui no próximo vídeo. Agradeço a vocês. Se vocês puderem deixar o seu likezão aí pra mim, se inscrever, compartilhar, pra nós esse canal crescer, eu agradeço. Beleza? Tamo junto, rapaziada. Que Deus abençoe e até o